abrir essas caixas foi como voltar no tempo. Cada foto, cada objeto era uma memória de infância. Algumas memórias eram boas, outras eu preferi esquecer. Começo em Casas é um documentário que eu gosto de chamar de autoficcional. Por que ele é autoficcional? Porque ele tem elementos que são autobiográficos, mas ele trata de memória. E a gente sabe que a memória não é uma coisa estanque, né? A memória é uma criação estética. Ela é uma coisa que está viva, que está em constante transformação. Basicamente, ele é uma busca por memórias de infância na cidadezinha onde eu nasci, no interior do Rio Grande do Sul. Uma cidadezinha chamada Dom Pedrito. E o que acontece é que nessa cidade, a principal fonte de renda é a plantação de arroz. Eu não sei se vocês já viram uma plantação de arroz, mas uma plantação de arroz ela é alagada, ela recebe muita água, né? E nessa água se colocam aditivos agrícolas, pesticidas, agrotóxicos, né? Não se sabe se por causa disso, mas acredita-se que tem uma correlação. Essa região onde eu nasci, que é a região da Campanha, no estado do Rio Grande do Sul, tem muita incidência de mortes por câncer, assim como questões de saúde mental e suicídio, né? Em função disso, toda a minha família morreu de câncer e os meus pais morreram de câncer quando eu era ainda muito pequeno. Minha mãe morreu quando eu tinha 8 anos, meu pai morreu 5 anos depois disso. E o que aconteceu é que quando o pai morreu, eu e os meus irmãos, tenho 2 irmãos mais velhos, nós ficamos com essa casa grande no centro da cidade e nós precisamos esvaziar essa casa. Então a gente dividiu as coisas que tinha dentro da casa, vendeu o que a gente conseguiu, doou muita coisa. Mas você imagina, é uma casa que foi habitada por 40 anos por uma família. Então tinha muita coisa que não tinha valor utilitário, nem valor comercial, e que ao mesmo tempo estava muito fresca ainda a dor da perda, a gente não tinha coragem de jogar fora essas coisas. Então o que a gente fez? A gente encaixotou isso tudo e guardou essas caixas num galpão, na fazenda do meu falecido avô. Essas caixas então ficaram lá guardadas durante 20 anos, até que um dia veio um vendaval muito forte. A região não é muito plana, então venta muito, né? E esse vendaval arrancou um pedaço do telhado desse galpão. E aí começou a chover nessas caixas. Então o meu irmão, que ainda mora lá, me ligou e disse: olha, tu vai ter que vir aqui pra dar um jeito, tá chovendo, a gente vai ter que abrir essas caixas 20 anos depois, né? Então eu volto pra lá pra abrir essas caixas e começo a registrar o conteúdo delas. E aí quando eu volto, eu me dou conta de que eu passei nesses 20 e tantos anos por um processo de tentativa, de fato, de esquecer as coisas de lá, né? Eu estava querendo ignorar as minhas memórias de infância, exatamente para não lidar com a dor da perda, com a dor do luto, mas também por perceber que a cidade, infelizmente, como a grande maioria dos interiores do nosso Brasil e do mundo, tem questões sociais bastante complexas, né? De racismo, homofobia, elitismo, especulação imobiliária, etarismo. E aí quando eu volto e sou obrigado a voltar por causa do vendaval para abrir as caixas, eu começo a me dar conta que eu estou esquecendo as coisas boas junto com as coisas ruins, né? Então me bate um certo desespero, sendo bem sincero com você, e eu entro nesse afã de tentar recuperar essas memórias. E à medida que vou fazendo esse processo de, não só de abrir as caixas, mas de voltar nos lugares que foram lugares da minha infância, na minha antiga escola, na praça, na igreja, enfim, nos lugares da cidade, eu vou reencontrando essas pessoas, e que foram pessoas que sempre foram muito inspiradoras para mim, exatamente por não se encaixar muito bem, como eu sentia que eu também não me encaixava. E à medida que eu vou conversando com essas pessoas, a história de vida delas vai se desvelando na minha frente, né? E aí eu começo a registrar essas conversas com elas. A princípio não era nem um projeto de filme, para ser bem sincero, né? Mas isso vai virar um projeto de filme a partir do momento que eu começo a registrar essas conversas com essas pessoas e mostrando para algumas outros amigos, eu percebo que isso toca elas de alguma forma, né? Então o filme nasce disso, na verdade, de um desejo de busca e de reconstrução dessas memórias que eu estava apagando durante tanto tempo, e também de dar voz para essas pessoas que estavam passando por processos de apagamento e de silenciamento durante muito tempo. Apesar de ser gay, eu ainda sou branco, sou um homem cisgênero. Minha família era de classe média, então, assim, tenho todos os privilégios que você pode pensar. Eu tento usar os meus privilégios para sair um pouco da minha bolha e dar voz para pessoas que são menos privilegiadas do que eu. O
o retorno que eu tenho tido passando filme em festivais, ganhando prêmios e agora estreando, né, em circuito comercial, é de que as pessoas se tocam muito pelo trabalho. Realmente, assim, isso é uma recompensa tremenda para mim como artista, como realizador, né? É ver o quanto realmente as pessoas se identificam com o trabalho, se deixam tocar por ele, se permitem completar as lacunas que ele tem, inclusive com as suas próprias histórias, né? Isso para mim é a melhor recompensa, assim. O Roger, que era o meu melhor amigo de infância, que sofria bullying na cidade, ele teve a oportunidade de assistir o filme pela primeira vez, agora em Porto Alegre, depois de muito tempo, né, porque eu fiz questão de mostrar para ele no cinema. E foi realmente muito tocante, assim, não só ver a reação dele ao filme, a se ver na tela, por mais que ele tivesse muito medo no começo, timidez e tal, mas ver também o carinho do público e das pessoas que assistiram o filme para com ele, né. Isso realmente foi muito recompensador, assim, porque você vê uma pessoa que a vida inteira foi... sofreu homofobia, foi achincalhada num lugar, agora, depois desse tempo todo, recebendo admiração e reconhecimento de uma plateia lotada de pessoas de cinema, realmente foi mágico. E acho que o grande desafio, infelizmente, do cinema nacional sempre é encontrar financiamento, né? Nós tivemos o grande privilégio de ganhar um fundo de desenvolvimento do IDFA, que é o principal festival de documentários do mundo, né? É o Festival Internacional de Documentários de Amsterdã. E isso, na verdade, foi o que nos deu o começo, assim, para poder desenvolver o filme, para poder comprar um microfone, na época, que nem isso eu tinha, né? A maior parte do filme é feita com uma câmera fotográfica, eu sozinho fazendo, né? Então, esse foi o primeiro pontapé inicial, digamos assim. E a partir desse pontapé inicial é que a gente conseguiu aí, depois de ganhar dinheiro fora, é que a gente ganhou dinheiro brasileiro para conseguir fazer. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que, assim... a gente produz na precariedade, mas como diz a Linda Quebrada, a precariedade nunca vai ser a nossa bandeira, né? Então, eu pelo menos sempre luto muito e batalho muito para conseguir pagar a minha equipe bem, principalmente porque são pessoas que, quando não tinha dinheiro nenhum, me acompanharam e abraçaram o projeto, né, e trabalharam de graça. Então, acho muito importante ter conseguido financiamento para poder pagar bem essas pessoas e fazer, né, finalizar, lançar o filme como se deve. E graças ao meu querido parceiro, colega, amigo, Vicente Moreno, que é o montador e também co-roteirista do filme, porque, enfim, o roteiro foi muito feito na montagem também, né? E foi terapeuta também durante esse tempo. Nós ficamos 4 anos montando esse filme. Claro, não todos os dias, né? Mas intervaladamente. E aí, muitas vezes eu voltava para lá... voltava e editava mais com ele. Então a gente foi construindo o filme aos poucos. E aí essas histórias que hoje em dia estão no filme, elas foram acontecendo também e se desenvolvendo ao longo dos anos, e eu pude acompanhá-las. Eu acho que tudo me complementa, né? Eu, desde que comecei a trabalhar com cinema, eu sempre mantive paralelamente trabalho em artes visuais, especificamente em fotografia, que é uma grande paixão minha. Eu fui professor de fotografia durante 9 anos na Universidade de Cinema também. O trabalho com teatro também acho que considero super importante na minha trajetória, né? E eu sempre ouvi as pessoas dizerem que, ah, não, não pode fazer isso, tem que escolher uma coisa só e te dedicar àquilo, porque aí sim vai dar certo. Só que eu sou muito teimoso, eu gosto muito de provar as pessoas erradas. Então eu segui insistindo e segui fazendo todas essas coisas paralelamente. E... modéstia à parte, para mim deu muito certo. Tanto que o próprio Cinco Casas, ele é um filme, mas ele também é um livro e também é uma exposição de artes visuais, né? Então ele tem esses 3 vieses e eles foram os 3 pensados desde o começo, né? Não é, por exemplo, a exposição não é derivada do filme, o livro não é um catálogo da exposição. Eles são, de fato, 3 produtos que se sustentam em si, né, de pé, e que complementam um ao outro, assim. Eu acho que o papel do cinema é resistir, né? Isso é a primeira coisa, é conseguir ser feito, é o mais simples de tudo, né? É conseguir realizar ante todos os ataques que está recebendo o tempo inteiro, né? Acho que você deve saber o que está acontecendo aí com a Lei Paulo Gustavo, a Lei Aldir Blanc, com o Condecine, né? É tudo muito temeroso, mas ao mesmo tempo eu, como artista, como realizador e como diretor, eu não me permito perder a esperança. Eu acho que o meu filme é um exemplo de persistência e de resiliência também. Claro, ele levou muitos anos para ser feito porque precisou desse tempo para o filme acontecer e para o processo do filme acontecer. Mas ele também demorou muito tempo para ser financiado. A gente está num momento em que, mais do que nunca,
tem coisas incríveis sendo feitas, né? É muito impressionante, isso fica muito claro, assim, participando dos festivais e assistindo e consumindo o cinema brasileiro, o quanto o nosso cinema é rico, é incrível, e a quantidade de pessoas extremamente talentosas, geniais que a gente tem, querendo produzir, querendo fazer. Só que para isso é preciso que hajam políticas públicas de incentivo. Sem essas políticas, o cinema nacional vai morrer, infelizmente, né? Mas ele não vai morrer, porque nós vamos existir, nós vamos seguir fazendo e nós vamos conseguir.